vocês estão servidos dessa macarronese maravilhosa que rende um montão, ótimo pra gente aproveitar e comer bastantão nesse calor? Incrível, hein? Não perde não! Oi, gente, tudo bem com vocês? E aí, pessoal, tudo bem? Eu tô bem animada pra receita de hoje. Toda receita que eu trago aqui pra vocês, é lógico que eu gosto muito, mas a de hoje é muito especial. Cazu disse que tá ansioso. Qual que é a receita, Cazu? Fala você. Macarronese. Ai, gente, como eu amo macarronese. Toda vez que eu faço aqui, eu conto pra vocês, eu falo, né, o tanto que eu amo macarronese. E é boa demais. Pro calor que tá fazendo, gente, olha, não existe nada melhor. Apesar que o tempo hoje tá perfeito, né? Tá demais. Aqui, gente, não tá aquele calorão hoje não. Hoje tá gostoso, viu? Primeira coisa, nós vamos colocar o macarrão pra cozinhar. Aqui eu já tenho água fervente e vou temperar com uma colher de sopa de sal. Venho aqui com um pacote de 500 gramas de macarrão parafuso. Quando a gente coloca o macarrão, a água dá uma leve esfriada, então eu vou esperar levantar a fervura de novo e vou contar o tempo certinho para vocês. 6 minutinhos, vou desligar o fogo e já escorreu o macarrão. Já escorri o macarrão e vou colocar aqui no bowl. Junto ao macarrão que tá bem quente, eu vou colocar uma cenoura ralada no ralo mais fino, porque aí ela vai dar uma leve cozida. Vou misturar. Vou adicionar 300 gramas de peito de frango já cozido, desfiado e temperado. Aqui eu cozinhei o frango com sal e com um sachêzinho de tempero. Você pode cozinhar com caldo de galinha, aí toma cuidado com o sal, né? Então vamos lá. Vou colocar aqui. Uma lata de milho escorrido. Vou adicionar azeitona fatiada, porque aqui todo mundo gosta. Mas sempre que a gente vai colocar azeitona, é bom se certificar de que a galera gosta, né? É verdade, hein? 3 colheres bem cheias. Depois, se achar que precisa mais, eu coloco mais um pouquinho. Chegou o momento da uva passa. Sim, eu vou colocar nessa macarronese, porque eu amo demais. Vocês sabem que é uma das comidas que eu mais amo, comida agridoce. Então, eu tô querendo exagerar aqui. Eu vou colocar de pouco, vai. Vou colocar 3 colheres cheias. Depois, se achar que precisa, eu coloco mais. Será que tá bom assim? Vou colocar 4, vai. Eita! Vou dar uma boa misturada nesses ingredientes, porque o próximo é mussarela. Então eu quero que o macarrão esfrie completamente. Então já vou dar uma boa misturada aqui, ó. Com os outros ingredientes que estão frios. E rende, hein? Essa receita rende. Bastante gente mesmo. Nossa. Pro meu gosto, faltou uva passa, gente, ó. Eu gosto dela bem mais pretinha, assim, de uva passa. Então eu vou ir colocando. Vou colocar aqui mais umas 3 colheres e se faltar, a gente põe mais. Se não gostar, é só não colocar. Agora eu já gostei mais, agora ela já apareceu. Vai falar que tocou de bacia? É, gente, não deu aquela bacia não, tive que passar pro bacião aqui, ó. Bonito ele não é, mas... Melhor pra mexer. É grande. Macarrão esfriou completamente e aqui eu tenho 250 gramas de mussarela picada em cubinhos. Cebolinha fresca picada a gosto, meia cebola picada. Uma caixinha de creme de leite e 200 gramas de maionese. O pote de maionese que eu tenho aqui, ele é de 500 gramas, então eu vou usar um pouquinho menos da metade, né? Mas aí, gente, é claro, tudo depende do gosto. Tem gente que vai gostar com mais maionese, menos. Uma pitada de pimenta do reino, só misturar bem e coloca sal só se precisar mesmo. Só transferir para uma travessa, eu precisei acertar o sal, tá, gente? Só um pouquinho também. Vou colocar nessa travessa maravilhosa. A gente já andou experimentando, né, Cazu? Resisti não, viu? Imagina isso bem geladinho. Essa macarronese rende demais, mas a nossa intenção é comer muito mesmo e, né, mais pessoas vai comer. Mas se quiser, dá super para fazer a metade. Bora experimentar, gente? Mas antes de experimentar aqui com vocês, eu vou te pedir para você apertar forte o dedo nesse like. Vamos lá, gente! Muitos e muitos likes, hein? Curte aí, se inscreva no nosso canal caso você ainda não seja inscrito e ativa o sininho para receber notificações quando a gente acabar de postar vídeo novo, beleza? Compartilha, comenta aí, tudo que a gente tem direito. Vamos provar? Vai! Bom demais. Experimenta isso, Cazu. Experimenta de novo, né?
De novo, é. A gente não tava resistindo e já tava experimentando. Porque, né, a gente tinha que provar o sal. E agora, Cazu? É delicioso, né? Isso é perfeito, é maravilhoso, é sem dúvida uma das receitas que eu mais amo, super, super a cara desse calor. No começo do vídeo até que não tava fazendo muito calor, mas agora o sol apareceu com tudo, gente, tá um calorão já, né, Cazu? Oh, tá doido, hein? Isso é perfeito para esse momento de calor que a gente tá vivendo, é maravilhoso, é maravilhoso. Combina com tudo, tudo. Essa delícia super refrescante, maravilhosa, foi a nossa receita de hoje. Eu espero demais que vocês tenham gostado, então já sabe. Volta aqui no próximo vídeo que eu vou estar esperando você, hein? Beijo, tchau!